Salve galerinha, bem-vinda a mais um vídeo do canal Criações Coloridas Pessoal, hoje o patrão aqui da firma ele acabou encontrando esse passarinho ali atrás no terreno da firma Aí é um sanhaço pessoal, Ó, vou mostrar aqui pra vocês E ele tá com a, com a pata machucada, eu levei num veterinário ali pessoal, só que eles falaram que não mexe com piscitacídios, só cachorro e gato. Aí eles fizeram tipo meio que uns exames, né? Só olharam mesmo e falaram que a pata dele não está quebrada, só, só deslocou mesmo. Só que ele está com muita dor e as duas patas. Aí eles me passaram um remédio e falaram para me fazer uma tala em cada uma das pernas dele. Nas duas pernas dele eu tenho que fazer uma tala. eu vim para cá agora para me dar uma pesquisada. Para me ver como que eu faço isso, vocês vê que ele tá bem debilitado. Eu já alimentei ele, comprei uma seringa pessoal, comprei comida pra, pra sanhas, que eu não tinha né, fiz um meio com uma papinha de banana e dei para ele e dei água para ele também, pessoal. Aí agora eu vou pesquisar aqui como faz uma tala. Ele ele consegue voar, pessoal, só que a patinha dele tá bem machucada, vocês vê que ele tá com muita dor. Aí o vídeo só tô mostrando aí pra vocês, pessoal. Vou... Eu, como eu levei ele na mão, né? Na rua. Teve muito preconceito de pessoas, pessoal. Falando que. Per... tipo Tinha pessoa que perguntava se estava vivo. E tinha pessoas que perguntavam, eu explicava e eles falavam. Aí é, é, tinha pessoa que falava que era melhor matar do que deixar eu passar. Do que cuidar dele. Que vai dar mais trabalho. Mas. Eu vou continuar cuidando dele. Vou fazer o máximo possível para que ele melhore. Se ele não melhorar, pelo menos eu fiz minha parte. Então é isso, pessoal. O vídeo foi esse.